8 horas, tô indo tomar café. Nós chegamos aqui, era 3 horas da tarde, aí não tinha mais passeio. Nós tivemos que ficar por aqui, dormir e fazer os passeios hoje, conhecer a Cachoeira do Capelão e o Santuário. Agora a gente vai tomar café e os passeios começam lá pelas 10 horas. O guia vai levar a gente à hospedagem. Depois eu mostro o quarto para vocês na volta. Check-out é meio-dia. Aqui são as piscinas. Tem piscina para criança. Bar. Mas funciona mais final de semana. Mas as pessoas, o garçom vem servir você, trazer bebida, petiscos. Mas geralmente tudo funciona fim de semana. Aqui é outra piscina. Eu acho que essa é a mais funda. Essa aqui é das crianças. Essa aqui é a piscina das crianças. Não tem quase ninguém aqui. E não veio pra cá em janeiro, fevereiro. Eu tô aqui em fevereiro. Ontem à noite choveu de madrugada. E quando a gente chegou de tardezinha, deu outra chuva. Tomar café agora. Tomar o café e agora tô indo pegar minhas coisas e ver se dá pra fazer alguns passeios. Graças a Deus o sol resolveu aparecer hoje e vamos ver o que é que vai dar pra aproveitar enquanto não chove, né? Vamos lá, vou pegar minhas coisas. Check out meio-dia e sair daqui direto pro passeio. Conhecer duas cachoeiras e o santuário, se der tempo. Porque eu vim de van, paguei R$70 de van. E para voltar também de van. Tá? Tem um ônibus. E tem a opção também de alugar carro, quem quiser vir de carro. Mas pra mim, melhor foi de van. E voltar de van pra Imperatriz, tá bom? Vou mostrar o quarto pra vocês. Pegar minhas coisas. Partir o cachoeira. Aqui é o quarto. Ali é o banheiro. Ali. Que é minhas coisas da jogada. Aí tem essa mesinha, botar o computador
Não tem cadeira para sentar, televisão. Aqui colocar roupa. Tem umas gavetas aqui. E o frigobar. Não tem muita coisa aqui não. Só tinha um Guaraná Jesus e eu tomei. A cama de casal. As mesinha do lado. O telefone. E aqui no Maranhão a gente tem Guaraná Jesus. Tá? Quarto simples. Preço R$ 339. Aí tem um chalé, tem um lugarzinho ali pra colocar rede, ó. Quem gosta de rede, coloca ali. Aí tem a varanda aqui. Número do quarto. E a varanda. O nosso é o último. E ali é a piscina que eu acabei de mostrar pra vocês. Ali em cima tem uma pirâmide. O povo que é zen quiser se conectar com o universo, aí vai pra lá trocar as energias negativas pelas positivas. Tem um pão. Hoje eu quero ver só as cachoeiras. Agora vamos ver o santuário. Beleza. E com a mão cheia de coisa. Que mata. Agora você vai ver rápido a ponte do Pedro. Do passeio lá do santuário, é bem pertinho, vai andando
agora almoço, espaguete com carne moída, R$ 60. Aí suco de laranja e água. Água da casa, tá? Natural. E vamos ficar por aqui. Agora é meio-dia. Depois de meio-dia, lá para as 2 horas, vai sair o passeio. Esqueci o nome, gente. Vou botar o nome aqui. Galapão, Galapão. É uma coisa assim. As outras cachoeiras que a gente vai visitar. Tá? Aí vou filmar, mostrar pra vocês. E lá são 2 horas de passeio, a gente sai 2, volta lá pelas 4, 4:10. E aí eu volto pra Imperatriz. Tchau! Estamos dando tempo aqui na piscina. Vai esperar dar 2 horas, acabei de almoçar, vou matar o tempo aqui. E 2 horas, a gente vai fazer o passeio. Capelão, gente, lembrei do mar. Uma gruta lá do Capelão. E o sol apareceu. Que bom. Capelão é aqui, chegando escuro, viemos de carro, o carro ficou estacionado lá em cima e chegamos na gruta. É uma caminhada boa, não é muito cansativa não. Okay.